Crava long pra mim. Vai lá, vai lá. Nossa, entrou B, entrou B. Tá link, C, link. Abriu costa. Conex C. Abriu. Quase, não tem gente, não conseguimos resolver as diferenças. Vamos! Foi muito piada. Meu medo! Lá vai, Falcão. Combate, um básico. Os dois lucas. 55, matou 55. Mais um, foi o cara que...